Nossa, eu fui fazer essa, essa convocação despretensiosamente aqui porque tá tarde, eu não posso falar muito alto. E aí eu ia até gravar sem som mesmo, né? Porque eu achava que nem ia dar em nada. Então nem deu para vocês verem a minha empolgação aqui. Eu vou abrir com o baú, vou já comentar um negocinho aqui desse herói. Esse herói aqui, ele passou completamente despercebido por mim quando ele lançou. Porque. Deixa eu ver quanto tempo falta. Tem três dias de, de evento. Eu vou fazer análise do pessoal aqui que eu não fiz ainda, inclusive desse. Mas ele passou completamente despercebido por mim na época que ele lançou. Porque. Eu não lembro o que eu tava fazendo na época, mas ele passou assim. Eu, eu acho que eu já até falei isso pra vocês. E aí, quando ele voltou na Black Friday. E eu tava passando os heróis da Black Friday assim. E eu falei, cara. Que herói é esse que eu nunca tinha visto? Lá, na, lá em novembro, né? E aí eu fui olhar. Eu falei, cara, esse, esse cara tem um especial muito bom. Muito bom mesmo. E aí, quem quiser, dá até pra combater ele, por exemplo, com o Kong, Porque ele nunca vai errar. E ele dá uma porrada muito forte. Então eu vou ver o que, que eu vou fazer com esse herói. Mas, cara, vai me ajudar muito. Porque eu tava precisando de herói verde para bater. E eu peguei logo ele, que é um. A cor que eu tava precisando. Cara, muito bom, muito bom mesmo. Então fique atento aí no canal. Que eu vou fazer a análise dessa que passou. Mas ainda bem que ela apareceu aqui no pacto. Esse daqui também. É esse novo, né? E esse. Valeu.